E aí, gente, tudo bem? Continuando aqui a correção da prova do Enem 2018, eu vou fazer com vocês a questão 158. Questãozinha bem interessante. Eu considerei uma questão difícil, porque nem todo mundo tem essa visão, mas nós vamos ter aqui. Mas antes, você que está assistindo aqui, aqui embaixo tem um link de uma apostila com 210 questões comentadas de matemática. Então, já baixa aí e vai arrebentar, correto? E também o Matemática para Passar no Enem, nosso curso para o Enem 2019. Vamos lá? Para criar um logotipo, um profissional da área de design gráfico deseja construí-lo utilizando o conjunto de pontos do plano na forma de um triângulo, exatamente como mostra a imagem. Para construir tal imagem, utilizando uma ferramenta gráfica, será necessário escrever algebricamente o conjunto que representa os pontos desse gráfico. Esse conjunto é dado pelos pares ordenados XY pertencente aos naturais, tais que... Quer saber, você, Renato, não entendi nada dessa da prova. É, eu sei. Mas vamos olhar aqui comigo, ó. Vamos olhar. De cara, ó, você tem que olhar uma relação entre o Y e o X. Imagina esse X aqui, ó. O y ele vem sempre descendo. Quando o x é 10, o y pode ser 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 e 0. Ou seja, o y, o que, que eu posso tirar daí? Que o y ele é menor ou igual a x, automaticamente. Os valores de y eles são menores ou iguais ao valor de x, porque vem direto, vai do 10 para baixo. Tudo bem? Se você pegar o outro, o 5, por exemplo, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ou seja, os valores de y, né? Quando o x é 5, os valores de y eles são menores ou iguais a x. Tudo bem? Obrigatoriamente. Todos os valores menores ou iguais. Ó, aqui é 1. Por que eu sei que é 1? Só contar. 0, 1, 2, 3, 4, 5. 1. Aqui os valores são o quê? 0 e 1. Eles são menores ou iguais. Pode ser 0. Pode ser 1, o y. Aqui é 2, ó, 0, 1, 2. Aqui é 3, 0, 1, 2, 3. Então, todos os valores são menores ou iguais a x, do y. E agora, você tem que ver de onde até onde eles estão indo. O tanto x quanto o y estão indo do 0 até o 10. Então, aqui, ó, 0 menor ou igual a y, menor ou igual a x, menor ou igual a 10. Por quê? Os valores tanto de x quanto do y vão ficar no intervalo de 0 até 10, tudo bem? Daí, qual é a minha resposta? Letra B, marco V da vitória, nem sujou a prova. Mas assim, gente, vamos ser sinceros. Ficou fácil, mas não é fácil. Analisando ali com carinho, fica até fácil, mas não é fácil. Essa questão não foi das mais fáceis. Então, vamos que vamos. Show de bola? Tranquilo? De novo aqui, ó. Se você pegar os valores, analisa, ó. O y, ele tá indo do mesmo valor de x até para baixo, até o zero, né? Então, o y, ele sempre é menor ou igual a x nessa brincadeira. Porque no valor de x, ele vai dele para baixo. E aí, os extremos, né? Tanto x quanto y variando de 0 até 10. Show? De 0 até 10. Gabarito, letra... B de bola! Show de bola? Beleza, então, ó, mais uma vez, baixa aqui 210 questões comentadas de matemática para você arrebentar, tá? E vem estudar conosco, nosso curso está aqui. Show? Dá o seu like aí, que daqui a pouco eu estou de volta com a questão 159 do Enem 2018. Um beijo, até daqui a pouco.